helicóptero inimigo na AO. Derruba ele e recupera o dinheiro. Radar pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém. Tá seguido. Radar pessoal do inimigo acima. Tá seguindo alguém. Radar pessoal do inimigo acima, tá seguindo. Ah! Hostil chegando na área, olho no céu.
Soldado inimigo a caminho. Soldado inimigo a caminho. Todo dinheiro na área.